Olha só a nossa fogueira. Olha a de fogueira, São ó, João. como que tá, ó. Linda, linda. A Parece fogueira até de mentira. Tá queimando. Come. Pula a fogueira, né? Ei, mãe, é melhor queimar minhas fotos. Vai. Sua fogueira? Pula a fogueira. Aê! Olha a cobra! É mentira. Já passou. Olha a chuva! Já passou. Cuidado, lá pra dormir, essa tem cocô. Já. Ô frio da pega, ô fogo, chega tá, eu tô quase cozinhando junto com as madeiras queimando. Eu vou